Como virar referência em sua loja física ou no digital? Oi, seja muito bem-vindo a mais uma aula. E nessa aula aqui a gente vai conversar um pouquinho sobre referência. E nada melhor do que começarmos falando sobre nichos e micronichos. Se você não sabe o que é isso ainda, eu vou te explicar bem basicamente sobre o que é nicho e o que é micronicho e como você pode utilizar isso em seu negócio, que é muito importante, você deve ter o seu. E se você já sabe, eu peço que você não saia dessa aula, porque aqui ainda vou te entregar muitos insights que vão te ajudar muito nessa sua trajetória, nessa sua caminhada, tá bom? Eu tô com o computador aqui aberto aqui na minha frente, porque tem muitas coisas aqui que eu preciso te explicar, eu preciso te passar. E então, toda hora eu vou dar uma olhadinha pra cá, pra poder eu não esquecer das coisas mais importantes que eu preciso falar pra você. Nicho é tudo aquilo que você vai falar, tá? É sobre o que você vai falar, sobre o que você escolhe falar. Exemplo, é o marketing afiliado, né? É marketing digital, mas só que a gente trabalha com marketing afiliado. E isso é um nicho amplo demais. Você não pode falar sobre tudo ao mesmo tempo, tá? Quem você tentar abraçar todo mundo, você não vai abraçar ninguém. Exemplo, nicho, artesanato, micronicho, laços, amigurumi. Tudo isso envolve um nicho, que é o artesanato, mas os micronichos são afunilados, tá? Quanto mais você afunilar, mais você vai encontrar coisas para você falar. Então, vamos lá de exemplo do marketing de afiliado. Já que ele é um nicho muito amplo, você poderia aí usar, falar do Pinterest, você pode falar de YouTube, você pode falar de blog. Então, tem uma infinidade, um universo gigante onde você pode falar sobre diversos assuntos dentro do marketing de afiliado. Então, quando você se pega um micronicho para você se tornar referência, é ali que às vezes está toda a sua grana e você às vezes nem sabe. Porque dentro dos micronichos você consegue canalizar tudo à sua volta e se divertir com o que você tem para entregar para as pessoas. Sem se preocupar lá com outros nichos, sem se preocupar com outros assuntos. Exemplo, eu gosto muito de falar de blog, eu falo muito sobre blog. Então, eu foco somente nisso e não me preocupo com pessoas que falam de Pinterest, pessoas que falam de outros assuntos, porque eu tenho o meu micronicho ali onde eu falo de blog. Porque quando você tenta abraçar todos, você não tem imaginação para poder criar e se divertir. A mesma coisa para quem tem lojas físicas, tá? Se você tem uma loja física e tá aqui comigo, nessa mistura toda, é muito importante que você possa micronichar também o seu negócio, tá? Físico. Um exemplo, se você tem uma loja, você tem que falar sobre uma coisa específica, mostrar, vender uma coisa específica. Como, por exemplo, se é uma loja de roupa, você pode falar sobre moda infantil, moda evangélica, você pode falar sobre vender só coisas jeans, que também chama muita atenção das pessoas, lingerie e etc, tá? Se você vende roupa para mulheres, fique só com roupas para mulheres. Se você vende produtos para homens, fique só com roupas para homens. Nem toda mulher, entenda que nem toda mulher gosta de entrar em lugares que tá cheio de homens. Isso é vice-versa, tá? Se você começar a vender sobre roupa para homem e roupa para mulher, você vai se confundir, você não vai conseguir ter imaginação para colocar algo na sua loja, pintar a sua loja, por exemplo, de rosa, ou pintar a sua loja de outra cor. Você sempre vai ficar pensando naquele balanço. Isso aqui, como eu faço aqui para mulher, isso aqui é para homem, e você nunca vai conseguir colocar na mesma balança isso tudo. Quanto mais personalizado for o seu negócio, mais você irá virar referência e mais caro você pode cobrar por isso. Exemplo que eu gosto de dar muito é a Glambox, tá? Ela tem uma caixinha personalizada por assinatura, que é muito interessante isso. E todo mês ela envia, tá? Eu acho que tem trimestral, se eu não me engano, mensal e tem anual. Todo mês ela envia uma caixinha para as pessoas com vários produtinhos. Pessoas se inscrevem e todos os meses recebe uma caixinha personalizada do jeitinho, a cara dela, com vários produtinhos de beleza. Agora você para pensar, se você fizesse isso com o seu negócio, sua região, na localidade onde você mora, e se diferenciar, porque isso são experiências que o seu público precisa ter com você. Às vezes, uma pessoa vai estar aqui me vendendo um brownie e eu conheço uma pessoa lá de outro lugar que está vendendo um brownie recheado. Com quem eu vou comprar? Com você que vende um brownie puro ou com alguém que vende um brownie recheado? A não ser se eu for uma louca de um brownie puro. Porque isso são experiências que as pessoas desejam ter com o seu produto. Não é sobre você, é sobre o seu cliente, tá? Isso é para ambos, tanto pro digital quanto pro seu negócio.
físico. Pense por que as pessoas devem comprar de mim. Não porque o meu produto é o mais barato ou ele é o mais caro, mas sim pela qualidade que eu entrego dentro dele. Exemplo aqui, qualidade que eu entrego dentro dos meus conteúdos e fazem com que outras pessoas chamem mais pessoas para poder estar perto. Então aprenda, não faça coisas comuns que outras pessoas já fazem. Se diferencie dos demais para você poder crescer. Às vezes as pessoas nem ligam tanto para o seu produto, elas ligam mais para a forma como você entrega, da forma que você personaliza o seu produto. Entenda, referência, quando você vira referência, tem mais procura. Mais procura, mais venda, mais vendas, mais caro você pode cobrar por isso. Então, entenda que pessoas gostam do que são personalizados para ela. Todo mundo quer fazer para todo mundo quer abraçar o mundo todo, mas especialista só vai ter você. Então, pense como uma pessoa especialista. Pense. Ai, Samara, eu não consigo falar sobre tudo. Você não precisa falar sobre tudo. Entenda que quando você se torna especialista em algo, se você quer falar sobre Pinterest, fala só sobre Pinterest. Torne-se um especialista nisso, você vai ver o quanto você vai virar referência no mercado por conta disso. Na sua loja física é a mesma coisa, se diferencie. Se uma pessoa faz um bolo de chocolate, você vai lá e faz um bolo com chocolate brigadeiro por cima, entendeu? Se diferencie da sua concorrência. A gente não quer falar que é concorrência, mas acaba sendo, tá? Então, pense como você pode adaptar isso hoje ao seu negócio. Porque é muito importante você saber se diferenciar das demais pessoas que estão à sua volta, tá? Então, é isso que eu queria passar pra você. E até a próxima aula.